Vamos lá, gente, pra partida Dante vs Janos! Eita, manhã, estilo radical. Ó, pra cima dele. Vamos lá. Temos comps aí muito boas nesse Jamiel. A gente viu aí a comp do Submundo, né? A comp do Shiryu com o Milo, né? E a terrível comp da Pandora, cara. Comp da Pandora. Será que vamos ter um Dante hoje com o Milo? Junto com o Wick? Ou só o Wick sem o Milo? Faça suas apostas aí, eu apostei no Dante 3x1 pra cima dele. Vamos lá se defender, Janos. Será que esse Dante vai conseguir fazer 3x2? Ou vai virar? Vamos lá, bebê. Vamos que vamos. Ser feliz é o que importa. Neymar da Bahia. 3x0 eu acho difícil, cara. 3x0 eu acho difícil. O Janos não tá aí à toa, tá ligado? Janos não tá aí à toa, rapaz. O bicho é brabo também, cara. Não tá aí à toa não, pai. Ninguém chega aí, né, sem bagagem não. É, o maluco tá com bagagem, né? O maluco pode inverter um instinto superior aí, dar uma investida aí, e no lugar de fazer um, fazer dois, tá ligado? Ó, usando, ó, o gingado da Bahia, paião. Tudo pode acontecer. Pra cima deles, vamos lá. Ó, o Janos veio com a comp de Artemis. O Dante veio com a comp de Submundo, né? Tá utilizando lá o passarinho da Bahia. Veja que essa comp da Artemis aqui do Janos, tá todo mundo na frente. Resta acreditar, resta identificar se o Janos vai conseguir matar aquele Hades. Vamos ver o Hades do Dante. O Hades do Dante tem ali adicional de 100 mil de HP, meu parceiro. Então, já dá pra perceber que o Hades dele tá com mais de 200 mil de vida, né? Com a defesa cósmica... Nossa senhora, vamos ver. Vamos ver, ele vai forçar nesse Hades aí, né? Possivelmente vai forçar nesse Hades. Ou pode forçar naquela galinha ali pintadinha. Vamos ver o que que ele vai... Não, ele não foi nem... Olha, ele quer matar, beleza, faz sentido, né? Porque ele tem o Yoga, quer matar o Lune. Beleza, o Lune também não tá fácil não, viu, pai? Cara, é foda, é como bater em cima de uma rocha. Rapaz, é como bater em cima de uma rocha, parceiro. Olha isso. Rapaz, acho que mata. Tô confiante. Será se ele congela o Hades ou ele congela a galinha pintadinha? O Ayakus bateu. Top. Vamos ver. Vamos ver. Foi no papi. Não quis deixar o papi sair agora, não. Beleza. Ele pode ter a oportunidade de botar alguém invisível agora. Né? Possivelmente pode ser o Yoga. Vamos ver. Ele tem a oportunidade de botar alguém invisível agora, pai. Artemis, porque aí ele pode, né, voltar ali o passarinho. E quem o passarinho levantou, né, cair de novo. Essa jogada foi até a jogada no Jamiel das Estrelas, cara. Foi jogada feita, né? Uma jogada muito interessante. Vamos ver a jogada aí do Janos. E essa jogada pode ser realizada e aplicada agora. Ele não colocou invisível em ninguém, cara. Simplesmente passou, deixou ali. Olha, bem arriscado isso aí, cara. Porque... possivelmente o Dante vai levantar essa Artemis mesmo, cara. Ou se ele não levantar essa Artemis, ele pode botar invisível aí esse passarão, né? O King de Aldebarão, Kingão. E aí, King, seu lindo? Como é que você tá, bebê? Você vai colar aqui no Discord? Tô aqui na salinha aberta. Como é que tá, paninho? Tudo show, bebê? É, King salvando. Ó, ouvi dizer que King aí logo vai fazer uma live fazendo striptease, rapaz. Vai pra dentro da piscina, vai tirar a camisa, ficar só daquela sunguinha, meu irmão. Toda, né? Toda cibulindo. Vai ficar muito bom. Narração, nota 2. Brincadeira, nota 10. Foi excelente, papai. Vamos ver aí a jogada do nosso querido Dante. Será se ele vai subir essa Artemis ou não? Né? Porque aí, nesse estilo de jogo aí, ele sabe que o Shijima bate muito. Ele botou invisível Hades. Não, botou invisível Shun. Botou invisível lá o Shun. E subiu Artemis pra não voltar o passarinho dele, cara. Olha isso, cara. Olha isso. Como eu falei, ele subindo Artemis, ele evita que Artemis volte o Hades. Evita que Artemis volte o próprio passarinho pra poder fazer alguma coisa lá. Nessa altura do campeonato aqui, o Janos... ele vai ser forçado, possivelmente, a não bater, para o papi não sair. Ele bateu, cara. Pô, ele bateu arriscado esse papi sair a tempo, velho. Será que ele acha que mata esse papi, pai? Rapaz! Eu não sei se mata não, paião. Ele foi para cima, pai. O papi saiu.
Complicado, viu? Rapaz, se matar esse papi, é o bichão mesmo. Será se tem? Tem força? Rapaz, não é possível que ele vai ter essa força toda. 1-0. É, não vai ter essa força de matar esse papi não, pai. É, por mais que tenha ali... Não vai ter, cara. Opa lá, é quase 200 mil de PV. Reduziu ali, mas acho que não teria condições. Deixou ali a Temis. Para depois possivelmente voltar aquele Hades. Não subiu o periquitão. Beleza. Vai tentar matar. Caraca, será que se mata, irmão? Nossa senhora. Fez o papel dele, né? Fez o papel dele, cara. Fez o papel dele, porque agora, né, ele voltando um Hades, né, ele vai ser aniquilado. Ele vai sumir. Ele vai sumir. Nossa senhora. Muito bem jogada essa partida do Janus, velho. Muito top. Ele conseguiu levar o papi, velho. Top de linha, assim. Nossa senhora. Olha o nível desses garotos, irmão. Olha isso agora, parceiro. Porque agora... Aquele Hades volta. Hades voltando é hip-pap. Vamos ver se o Dante tem essa força. Rapaz, vamos ver essa força desse pap agora, parceiro. Porque eu me lembro daquele pap lá do pirata, meu irmão, que bateu em cima do Milo com o Shiryu e foi devastador. É, esse pap aqui não fez muita coisa. Beleza, ele pode ali levantar quem? Cara, é complicado agora, cara. Porque, ó... Vamos ver, vai levantar o quê? O Yoga? Pra que não seja preso o Hades, né? Tem o Yoga, cara. O Yoga seria a melhor aposta. O Yoga é a melhor aposta aí. Puxou. E puxa o Yoga. Yoga, melhor aposta. Yoga, senão ele vai congelar esse Hades agora aí, parceiro. Eu acho que não vai ser bom não, viu? Vamos ver como é que ele vai trabalhar em cima disso aí, Painho. Porque a jogada agora do Janus levantou o Yoga mesmo, parceiro. Era a melhor jogada aí, cara. Acredito eu, né? Lógico, né? Se ele fez, eu acredito que também ele enxergou isso. Vai voltar o Hades, o papi vai embora. Né? O papi foi embora. Então, ó. Se não levanta agora, né? Ele ia congelar o Hades agora infinitamente, cara. Isso aí já não ia ser legal pra ele, né? Então vamos lá, nessa altura do campeonato aqui eu acho que ele vai curar. Ele deve usar o Odisseu pra curar. Mas agora já tem mais controle aí. Já tem mais controle. Como não tá no plano da Artemis, né? Ele não vai mais atacar duas vezes. Então possivelmente pra ele, nesse momento, eu acho melhor curar. Vamos ver aí se ele vai botar algum segredo. Ó, vai curar mesmo. Ou renascer, né? A gente não se sabe. Os malucos estão afiados demais, pai. Essa comp de Artemis é muito foda. Por isso que eu botei 3-1, cara. Porque essa comp de Artemis é uma comp muito poderosa, tá ligado? É uma comp muito poderosa mesmo. É uma comp instintivamente poderosa. Olha lá. Agora é meio que Hades ali, né? E o periquitão contra o mundo. Curou. Zocura. Beleza. Agora... Pra que esse Blaze? Blaze pra narração. Gostou, Carlão? Curtiu? Crise na Vivi era o comp espelho, comp paixão que sai na frente. Comp caixão, cara. Quem tiver mais rápido, possivelmente, já consegue ganhar, né? Mas às vezes vira por causa do time dele, por causa do Vel, cara. É, o Vel ele decide, às vezes, muita partida, cara. O Vel acaba sendo muito importante. Eu já vi muito time rápido, né? E o Vel acabar decidindo. Vamos lá, eu acho que ele vai continuar levantando ali aquele Yoga, né? Ou possivelmente agora o Shijima, né? Porque o Shijima agora vai ter o poder de poder matar esse periquitão, cara. E o Janus agora quer matar o periquitão. Se bem que o Janus tá atirando, né, o ataque ali do Shijima, o Shijima deve estar como? Tá bem fraquinho já, cara. Tá bem fraquinho, tirou 10k. Bem fraquinho. Bem fraquinho. Mas ainda tem poder. Ainda tem poder. Vamos lá, tá segurando ali. Ainda tem poder. Vai botar o plano da Artemis. Vai botar o plano da Artemis. Agora é saber se ele vai conseguir matar aquele periquitão. Se ele matar aquele periquitão, a partida é GG, Janus. Né? Se ele conseguir matar aquele periquitão.
Vamos ver. Na minha opinião, ele vai direto no periquitão. Ele não foi direto no periquitão, cara. Ele botou ali um reviver. Ele não foi agora direto no periquitão. É, ele não vai passar por cima do periquitão agora não, bebê. Atlas começou perdendo? Não, mas é normal. Perder é normal. Perder faz parte. Perder faz parte. Rapaz. Rapaz, se esse... Kijima não tivesse nerfado... Mesmo assim, cara, olha o dano. Vai conseguir matar? Nossa senhora. Matou, painho. Eita, porque ele tá com a runa aqui, mas agora ele só pode sugar o dano. Mais nada. Rapaz. Puxou agora o do Keno. Tem um revive aí, com certeza. Ele tem um segredo. Esse segredo aí é um revive, né? Ah, Severo, pode ser veneno. Pode ser que seja. Mas eu aposto mais no reviver, né? Pode ser que seja o veneno ali. Mas o veneno seria arriscado, sabe por quê? Porque se o Shion mata, o Shion fica envenenado, eu acho que não ia afetar tanto, né? E ele perder esse Yoga agora, pra ele ia ser pior. Porque esse Yoga agora é o controle dele, cara. Né? Esse Yoga agora, ele vai controlar esse Hades, né? Você é o limite, cara. E ele controlando esse Hades aí, parceiro, já foi. Já vamos ver aí, ó. Aqui, ó. Ele vai tentar matar o Yoga. Não conseguiu. Beleza. Que partida, meus senhores. Não tem mais o véu. Eu acho que nessa altura, essa altura do campeonato, a gente tá um pouco assustado. Será se o periquitão chegou a passar na frente de todo mundo, cara? Deixa eu ver. Passou na frente de todo mundo. É. Agora vai no Yoga. Periquitão passou na frente de todo mundo. É, fez diferença. Meu parceiro. Olha lá. Estamos chegando no quinto turno. Próximo turno. Próximo turno. Fica ligado. E o próximo turno, ele pode, se eu não me engano, já utilizar de novo. Ele utilizou o quê? No segundo? Não, foi no terceiro. Não foi? São quatro rodadas. Foi no terceiro. Não pode usar de novo, não. Foi no terceiro. Não dá pra usar. Usar o quê, Severa? Usar... Ó, oh, morreu. Usar... O reverter, né? É quatro turnos. O reverter é quatro turnos, cara. O reverter é quatro turnos. Ele vai ter que segurar quatro turnos. E próximo turno ali, a Juni tá... A Juni não joga. O Yoga também eu acho que não joga, né? Tem ali aquela teia no Yoga e a teia no Juni, né? É ser complicado, viu, painhão? Próximo turno aqui, ambos não jogam, né? Não, Dante não tem mais o esconder. Dante usou o esconder no Shun. Ele não tem mais o esconder. Ele usou o esconder no Shun. Não tem. Não tem mais o esconder. Matou. É, cara, tem chances reais. E pode ganhar, viu? Pode ganhar. Ele só vai ter no próximo aí. No próximo é o reverter. Se não me engano, foi no terceiro. Né? Então, no terceiro. Então só no round 7 vai conseguir reverter esse Hades. Round 7, se segurar até lá, consegue reverter esse Hades. É, dificilmente a gente vê isso de luta, viu, gente? A Artemis, a habilidade dela, né? É, essa habilidade de reverter, a gente dificilmente fica vendo, né? Mas são quatro rodadas o tempo de espera dela. Geralmente só vê uma vez mesmo, né? Dificilmente a gente vê os caras jogando duas vezes em uma partida. Quando a gente vê isso, que a partida tá pegando fogo, cara. E é de fato o que tá acontecendo aqui. Olha, a Artemis ali, ó. Ela... É, rapaz, não vai conseguir chegar na Artemis não, viu? Caraca, meu irmão. O bicho é brabo, viu, painho? Rapaz, difícil vai ser matar o Keno. Rapaz, caraca, rapaz, que partida.
É, tipo assim, o Xion agora, como ele deu 2 turnos pro Xion, ele acelerou o processo do Xion ir embora, né? O Xion agora aí, ele vai atacar 2 vezes, possivelmente ele quer matar aquela Artemis, porque aquela Artemis tem um reverter, né? Mas realmente, como o nosso querido falou, a matar o Keno aí invisível, mesmo o Hades agora, vai ser um pouco complicado, né? Porque agora o Xion já foi embora. Ah, você vai, não dura 2 turnos? É duas rodadas dele, né? Como o Xion deu 2 turnos pra ele aqui, ele vai poder atacar 2 vezes. Possivelmente o Dante vai atacar 2 vezes, né? Vai finalizar essa Artemis e vai no Shijima ali. O Shijima acho que é ruim pra ele. Somente ele vai nessa Juni, né? Ou no Odisseu. E na Artemis. É, ele sabe que tem 2 jogadas aí pra ele ir. Ele sabe que tem 2 jogadas. Depois o Xion mete o pé. O Xion mete o pé. Pé. Quer matar, não. Cara, olha esse dano. Caraca, irmão! Nossa, é Narcísio! Olha esse dano, parceiro! Foi tudo! Até o talo! Não jogou 2 vezes? Caraca, o negócio do Xion... Do Xion não tá ali? Bugou? Não tinha que jogar 2 rodadas? O que foi que aconteceu? Olha, na minha concepção... Tinha que jogar 2 vezes, cara. Agora a Artemis, ela volta o Hades. E aí deu merda, cara. A Artemis volta o Hades. 7ª rodada. Volta o Hades. Volta o Hades. Voltou. Não voltou? Também não quis voltar. É, agora já tô bugado. Também não quis voltar. Também não quis voltar, pai. Bugou, ó, ele morreu, eu acho que a aura do Xion sumiu, mas aquele bug ali é bug visual, né? Porque tá aqui, ó, tá vendo? Ó, o Xion tá aqui. Então meio que foi um bug visual, né? O Xion tá aí, cara. O Xion tá aí. É. Foi no turno 4? Na minha cabeça foi no turno 3. A galera tá falando que foi no turno 4. Se ele usou no turno 4, só no turno 8. Cara, mas eu tenho quase certeza que ele usou no turno 3. Eu tenho quase certeza que ele usou no turno 3. Mas independente de qualquer coisa, eu acho que já foi, né? Hades contra o mundo. Cara, nem Dante consegue fazer uma mágica dessa, cara. Eu acho que nem um Dante consegue, velho. Não dá, cara. Eu acho que cara, não dá. Eu quero ver agora se ele vai voltar com Artemis, mas não dá, né, Dante? A gente sabe, a gente viu aqui logo lá atrás, no velho início, né, os Yoga do Dante jogando, e era fascinante. Mas, cara, Hades contra o mundo, agora ele volta, né? Ele ia voltar agora, né? Não volta 2 vezes a mesma Barbie. Ah, não pode voltar 2 vezes o mesmo cavaleiro. Beleza, obrigado, cara. Porque pode voltar 2 vezes no mesmo turno. Olha aí um adendo. Dá não. Pô, obrigado, cara. Eu realmente não sabia disso. Olha isso, que delícia. Não pode voltar 2 vezes o mesmo cavaleiro. Eu nunca me apeguei porque é uma coisa difícil de a gente fazer, né? Eu sei que pode voltar na mesma partida, só que leva 4 turnos. Mas o mesmo cavaleiro, eu não me apeguei isso. Na hora que tiver alguém com Artemis agora, vamos ler a habilidade dela pra ver. Então, a mesma Barbie não pode voltar. Obrigado, Painhão. Então eu tava certo falar que ele voltou no 3º turno. Então ele só não usou ali no quarto ali, no 7º ali, porque não podia. Pra cima deles. Severo, já aconteceu pra mim, comigo, esse bug do submundo. Caralho.